sei. Já fui operado aos joelhos. Estou em vias de ser operado. Pode ser uma possibilidade em cima da mesa amanhã. Gosto de... Maria, saia, não mexe, eu estou muito. Perfeitamente. Mas é que gosto, mesmo escrito. Ron deitou a Harry um olhar cheio de significado ao passar por ele e demorou-se algum tempo quando se tornaram a encontrar à entrada. Harry conduzira mais de uma dúzia de convidados aos respectivos lugares. Está decidido, vou viver para a floresta. Posso ir contigo?